Adriana conta que o marido estava no quarto assistindo aulas online do curso de direito, até que o irmão dela, que também estava na casa, percebeu que algo estava errado. Ele estava de frente para a geladeira, cortando algo na mesa. Ele percebeu que a geladeira soltou uma faísca. E aí, como meu marido sempre resolveu essas coisas tudo, em termos de energia, essas coisas tudo, ele pegou e pensou, vou lá falar para o Danilo. Quando ele foi para o quarto para conversar com o Danilo, que a geladeira tinha soltado faísca, ele viu ele sendo eletrocutado. O técnico de informática Danilo Xavier, de 30 anos, chegou a ser socorrido, mas não resistiu. O acidente aconteceu em Nova América, a 260 quilômetros de Goiânia. Danilo assistia aulas de um computador comum e estava com apenas uma das pontas do fone no ouvido. Repare que ela ficou destruída. A possibilidade mais provável é que ele tenha recebido uma descarga elétrica, apesar de na hora não estar chovendo. Elas podem acontecer, né, durante o dia, depende da situação climática, o tempo mais seco favorece esse tipo de ocorrência também, né? Então, pode acontecer, realmente. Especialistas explicam que é preciso ter muito cuidado. Não é seguro usar fone de ouvido de fio quando o computador ou o celular estiver conectado na tomada. Nesse caso, é melhor usar uma caixa de som ou então fone sem fio. Jamais usar o computador descalço e garantir que a rede elétrica esteja aterrada. Qualquer pessoa que esteja debaixo do chuveiro, que esteja dentro de uma casa que não tenha prontuado as instalações elétricas, que não passa por esse trabalho de ter aterramento, de ter o dispositivo antissurto, que são os DRs, então está à mercê de tomar-se um choque. O Corpo de Bombeiros explica que é preciso ter cuidado quando for ajudar alguém que estiver levando um choque. Enquanto ela estiver conectada à fonte de energia, né, é recomendável que você não toque na pessoa, não faça nenhum tipo de intervenção. Você tem que primeiro garantir que não mais está acontecendo ali a passagem de corrente elétrica, para que você, no intuito de ajudar, de socorrer, não se torne mais uma vítima do acidente. Danilo deixa a mulher, 3 crianças pequenas e vários planos que ficaram para trás. A gente estava até tentando construir uma casa. A gente tinha ganhado um lote da prefeitura, estava tentando construir, a casa agora ficou pela metade. Eu não vou conseguir.